我叫马可波罗。Sou Tins. Oi, sou Marco. A gente está aqui em Wanchang, distrito de Wanchang, que significa 10 mil montanhas. Isso. Estamos perto da cidade de Tongren e estamos aqui então num pedacinho, um povoado desse distrito, e viemos visitar uma experiência muito interessante que é uma fazenda e uma fábrica de fungo de bambu. Fungo de bambu. Juxuan. Exatamente, em mandarim. Bom, ali vocês podem ver, são as estufas onde eles produzem os fungos. E aqui a fábrica onde eles secam os fungos para depois vender. E vendem, inclusive exportam para Estados Unidos, para a Rússia, além de vender para toda a China. É uma história muito interessante porque o cara que começou essa fábrica, ele é aqui do vilarejo, desse povoado, e passou muitos anos fora com muitos chineses, saíram dos povoados para trabalhar nas grandes cidades, foi trabalhar em Guangdong, a província que é também da família da Tins, e depois de uns anos ele resolveu voltar para cá e começar um negócio. Na real, ele voltou em 2012 e ele viu que as condições da povoada não melhoram muito, né? Não melhoraram muito. E ele queria voltar e ajudar para desenvolver essa povoado. Uhum. Então é isso. Sim. Começou essa fábrica aqui. É. E é uma coisa interessante porque, na verdade, trabalham aqui, dependendo da temporada, entre 100 e 200 habitantes aqui do povoado. E eles ou contribuem com o próprio trabalho ou com um pedacinho de terra, ou com as duas coisas. Isso aqui é uma cooperativa e eles têm uma divisão, né, da participação na empresa. Com mais de 500 famílias. Mais de 500 famílias. Somados todos os trabalhadores aqui do povoado, eles têm 48% das ações dessa companhia. E o povoado tem quanto? Tem um comitê? 12%. Né? Então, na verdade, eles acabam gerando uma renda hoje que chega até 6 mil yuans por mês, que é 6 vezes mais do que a média do que eles recebiam antes de trabalhar nesse empreendimento. E ele contou uma história bem linda pra gente, porque ele começou a plantar, porque ele não sabia antes, né? Não. Não tinha essa experiência, inclusive, primeiro ano que ele começou a fazer, ele não conseguiu, né? Deu mal, na verdade. Ele tinha que ir para Fujian, em outra província, para estudar um ano e voltar a fazer e conseguir ganhar renda, né, mesmo. Mas ele contou pra gente que foi a avó dele que foi nas montanhas, para, como você fala? Ele colhia. Acolhia, né? Essa juxuan selvagem. Esse fungo selvagem. Fungo selvagem para fazer caldos em casa com também... com galinha caipira, com cebolinha. E me deu muita vontade de comer, né? E, enfim, e depois ele voltou de Fujian com mais experiência, aprendeu o negócio, né? E deu super certo, né? Está aqui já faz, acho que uns 7 anos mais ou menos, o negócio só tem crescido. Eles começaram com 30, 40 hectares e foram aumentando. Hoje são, se não me engano, 1.800 hectares de terra que eles têm, onde eles plantam, cultivam esse fungo de bambu. E isso é importante, é projetos assim que essas povoadas conseguiram de ser retiradas da pobreza. Sim. Então, acho que foi em 2017, foi isso? Quando essa povoada foi, como chama? Ah, pode ser. Como chama? Let's get out of poverty. Eles saíram da pobreza, eles... Oficialmente. Venceram a pobreza. Sim. Extrema.